amiga, eu tô... Segunda-feira. Entendi. Olá, boa tarde a todos. Muitíssimo boa tarde. É, cadê Jacqueline Cruz? Tá no engarrafamento, daqui a pouquinho ela tá chegando pra comandar o Você em Dia. Mas enquanto ela não chega, não muda do canal, não sai do sofá, fica ligadinho porque o Você em Dia está no ar. Agora, sem muito papo, sem muito blá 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 e mimimi, vamos lá. Você conhece a Rural do Forró? É um projeto do querido artista sergipano Bob Lelis, que já é conhecidíssimo aqui em Sergipe. E o nosso compadre Meirelles, porque me acompanha aqui, que eu vou pro telão agora neste momento. Olha aí, nosso compadre Meirelles vai trazer essa rural aqui pro programa. Só não sei se ela cabe aqui dentro. Ô, compadre Meirelles, cadê você? Boa tarde! Meu amigo Eric Ricarte, prazer! Inenarrável está aqui, você nessa apresentação, que Jacqueline tá chegando daqui a pouco, rapaz, no engarrafamento. É Aracaju, quando chove, é um negócio sério. E eu tava quase que nessa frustração, porque esse meu amigo irmão, Bob Lelis, do compadre Meirelles, entendeu, irmão? Tava também nessa mesma situação, rapaz, vindo com essa rural, tá aqui molhadinha, eita, molhadinha, mas tá aqui. Eu sou apaixonado por essa rural e mais apaixonado ainda por esse projeto. Agora, Bob Lelis, me fale, rapaz, esse projeto como iniciou? Porque é pra reunir a galera da cultura e botar pra frente a cultura em Sergipe, rapaz, vem aí. Ô, meu querido, que bom tá aqui. Tava ali devendo essa visita há muito tempo. Sim. Boa tarde a todo mundo, a você especialmente. E o projeto, eu fico feliz de estar aqui hoje trazendo o projeto Rural do Forró, que é um projeto de natureza itinerante, cultural, para que a gente possa valorizar os nossos artistas e fomentar a nossa cultura. E aí a gente vai à rua com a rural, com um monte de artista junto, entendeu? Tocar na rua pro povo lindo que tá lá passando nas praças, entendeu? Nas ruas, na orla de Aracaju. E quem já foi, já viu, sabe como é bonito, né, o projeto, entendeu? Então é isso, o projeto Rural do Forró é um projeto cultural que foi criado por mim para poder fomentar a nossa cultura. Aí o pessoal assim, quer chegar e falar, eu quero recitar uma poesia. Vem também, justamente, tem outros projetos também que andam junto, tem um projeto do cordel, depois a gente abre a palavra pro povo, tá tocando lá, eu quero uma poesia, o povo daqui, o turista que chega lá também, quero recitar uma poesia, um cordel, então a gente abre a palavra para essas pessoas e todo mundo se sente pertencente ao projeto, né? Porque o Nordeste, né, você sabe como é, nós somos um povo que gosta de abraçar todo mundo, né? Que gosta de curtir a vida também, a alegria, nós temos presença de espírito. Então todo mundo é muito bem-vindo. Quando chega na Rural do Forró, o tanque tá cheio, a gente abre as portas, vamos embora. Eu sou apaixonado e você que é um legítimo sergipano, você teve essa ideia, falei, eu vou comprar uma ruralzinha, porque isso aqui, meu amigo, isso aqui no sertão, já salvou, foi muita gente, viu? Foi verdade. Na verdade, a Rural, como você vê, é um veículo que tem, ele é forte, ao mesmo tempo ele tem um design, né, alegre, né, que lembra o povo nordestino. O povo nordestino é um forte. Então a ideia de colocar a Rural como um projeto é fazer com que o próprio nordestino se veja, não só o veículo, mas também todo o layout que foi, né, configurado para ela, foi projetado para ela, as bocas para relembrar as nossas feiras do interior, entendeu? A nossa literatura de cordel que está aqui. E esse lado florido, bonito, que o nosso povo aqui, nosso Nordeste, é um jardim florido de tanto talento que existe aqui. Eita, olha, mas Eric quer falar. Diga aí, meu amigo Eric, ó, o filho de Sueli, fala aí. Gente, eu sou muito fã desse projeto, valorizando aí a cultura sergipana. Fico muito feliz e honrado em estar aqui com vocês no programa hoje. Sim. E é isso, nesse clima de forró com o padre Meirelles. Sim. Eu tava aqui vendo a banda do Bob Lelis e eu perguntando, cadê o Bob Lelis? Cadê o Bob Lelis? Aí esse, eu vi, compadre, esse é o ele Bob com Lelis. O senhor aí. E São Pedro ajudou, viu? Porque graças a Deus, graças foi a o seu link sair que estiou o pátio aí, ó, sem chuva. Tá tendo chuviscozinhos aqui, porque vocês não estão vendo, mas tá tendo chuviscozinho aqui, mas a gente tá segurando aí, que ó, um negócio desse não vale a pena não colocar, mesmo com chuva, rapaz, vai, vai, vai. Ô, compadre. Coisa linda, fala, meu filho, fala, filha de sonho. Deixa eu te fazer uma pergunta. Hein? E o Bob Lelis vai cantar pra gente? Vai cantar, o Bob Lelis tá indo pra aí, porque tava, a banda dele tá aí, entendeu? Ele está aqui com a gente, viu? Ele tá aí, vai ficar com ele, vai ficar com ele. Você quer que eu já mande ele pra aí? Olha, então, compadre, enquanto ele tá vindo pra cá, eu vou fazer um esquenta aqui com a banda. Porque na sanfona tem ele, Pedro Rochadel.
Glória Costa, no Triângulo e na Voz. E também tem ele, Denis Arcanjo, na Zabumba. E minha gente, olha, esse período, sinceramente, é um período que eu adoro. Festejo junino, São João. É um tempo assim que a gente ama, porque a gente quer sergipano, é do país do forró, tem que valorizar nossa cultura. Então, enquanto o Bob tá vindo, vamos tocar um pouquinho? É isso aí! Tudo bom, Bob? Seu microfone aqui, deixa eu pegar aqui agora, ó. Eric. Estamos ao... É Eric, é Érito. Vamos agora conversar com ele aqui, que criador desse projeto maravilhoso, que é um projeto que a gente conhece, que enaltece nossa cultura sergipana e que a gente fica muito feliz e honrado em te receber hoje aqui no Você em Dia. Muito bem-vindo, Bob. Olá, gente, muito obrigado. Eu é que me sinto honrado de estar aqui com minha trupe e mostrando esse projeto cultural. Realmente é um projeto para valorizar não só os artistas de Sergipe, mas também a nossa cultura nordestina, não só a música, mas também toda a literatura de cordel, a poesia, entendeu? E a dança também, porque quando a gente está na rua, as academias de dança aparecem, fazem aquele espetáculo à parte, e é sempre assim, todo mundo se unindo, entendeu? Um projeto super agregador, todo mundo se unindo para poder fortalecer toda essa nossa cultura, nossas matrizes culturais. Ô Bob, deixa eu te fazer uma pergunta, e quem quiser encontrar a Rural, você, sua banda, como é que faz? Então, dá uma ligada, vai lá no, pode ser no Instagram. Rede social, nas, né? Nas redes sociais. Posso passar aqui? Claro, pronto. À vontade. Bob, underline, Lelis, underline, oficial, no Instagram. No Facebook, Bob Lelis, né? E o site da Rural do Forró, quem quiser, www.ruraldoforró.com. E quem quiser ligar, eu posso passar o telefone também? Pode sim, fica à vontade. 99929-3169. E a gente vai entrar em contato e ver qual a possibilidade melhor da gente fazer essa festa aí na sua casa. Olha, daqui a pouco você canta pra gente, mas agora eu vou faturar, vou dar um recadinho aqui especial. Bom. Fica ligadinho aí, porque é importante, é oferta, viu? Agora vamos de música, né? Porque eu tenho certeza que todo... Olha aí, ó, Bob se preparando com a sua banda, conversando, naquele entrosamento, pra fazer um forrozinho bem gostoso pra gente. Bob, é com você. Oh, vou cantar aqui uma música minha nova, do novo CD, pra mostrar que eu também sou um cangaceiro digital, né? Muito amoroso, muito romântico. Simbora, meu filho. Disser que ainda tem um pedacinho no seu coração, e que esse pedacinho miudinho ainda mexe muito com sua emoção. E mudo o que eu fiz, apago tudo feito giz e corro pra você, meu bem. É só ligar e me espere que eu chego já. Simba! Eu chego já pra beijar você, amor. Eu chego já pra sentir seu corpo em mim. Eu chego já pra gente se amar de novo. É só ligar e me espere. De novo, pra fixar o refrão. Eu chego já pra beijar você, amor. Eu chego já pra sentir seu corpo em mim. Eu chego já pra gente se amar de novo. É só ligar e me espere que eu chego já. Oh, olha, minha gente, esse forrozinho romântico maravilhoso aqui do Bob Lelis. Agora vamos fazer um pouquinho de música, porque...
Érito. Você prefere o quê? Compadre Meirelles. Érito é meu irmão, rapaz. Compadre Meirelles. Olha, deixa eu falar uma coisa. Tem um negócio também, fora desse negócio do emagrecendo. Claro que todo mundo tem que ir. Mas se você der três empurradinhas na rural aqui, uma na ladeira, de meia. Olha, meu filho, você vai ficar. Rapaz, eu prefiro emagrecentro, viu? Vamos lá. Leva rural, inclusive, se quiser. Faz uma empurradinha de meia hora, são 15 quilos. Que você perde rapidinho, entendeu? Porque a rural, assim, ela é voluntariosa. Todo dia ela me dá duas alegrias. Uma quando pega, outra quando fica. Quando o cara anda nela, já testa logo o coração, entendeu? Já testa tudo, já fica... Faz um exame. É uma dica também, né? Dá pra fazer os dois. Agora, produção, eu vou falar, seguir o TP ou chamar do venenoso? É pra entrar, é? Vamos de música rapidinho. Vamos de música. Pra falar de São João, coisa boa. Lembrar que dia 23 nós estamos em Itabi. Tô chegando em Itabi. Eita, reserva um jeque bem bonitinho, bem mansinho aí pra mim, que eu tô chegando pra rural pra fazer o show. Todo tempo quanto pé pra mim é pouco pra dançar com meu benzinho numa sala de rebu. Todo tempo quanto pé pra mim é pouco pra dançar com meu benzinho numa sala de rebu. Mas todo tempo quero ouvir vocês pra dançar com meu benzinho numa sala de rebu. Todo tempo quanto pé pra mim é pouco pra dançar com meu benzinho numa sala de rebu. Enquanto o fole tá tocando, tá gemendo, vou dançando e vou dizendo meu sofrer pra ela só. E ninguém nota que eu estou lhe conversando, nosso amor vai aumentando, porque coisa mais melhor. Mas todo tempo quanto houver pra mim é pouco. Sucesso, Bob, aqui na televisão Atalaia, assistindo Atalaia de Comunicação, no programa Você em Dia. Gente, os bastidores são os melhores. Eu acho que se botar audiência, vai lá pra cima. Vai. O que foi, compadre? Deu dor de barriga? Foi. Oxe, que é isso, gente? Eu tô entendendo mais nada, viu? Mas estamos aqui com essa banda maravilhosa. O Eric mandando muito bem. Daqui a pouco vem com a Hora do Venenoso. Mas, ó, esse período é um período que o grupo aí não para, né? Vocês acabam circulando o tempo inteiro, diversos eventos. É verdade. A gente... desde maio, na verdade, a gente está fazendo, todos os finais de semana a gente tem um evento, seja ele particular, seja ele público, a gente está rodando, inclusive com a Rural, né? A gente fez em Santa Luzia o Forró do Engenho, né? Foi um forró muito bonito, a Rural foi palco-cenário, agora 23, o São João em si mesmo, a gente vai estar em Itabi, sempre que está valorizando a cultura, está convidando a gente, porque a Rural é um projeto cultural, e a gente, assim, está com a agenda cheia, porque muito de nós aqui toca com outros grupos, né? Glorinha faz parte do Nanan Trio, né? Predinho Rochadel toca com ela, toca comigo, toca com o Sérgio Lucas também, a fazenda então, Itabi. Então vocês não param, né? Então a gente não para, assim, para se encontrar, mas... Tem uma coisa que une a gente, que é a música, né? Então, sempre que isso tem é muito especial. E esse viés aí, essa cultura consciente, na verdade. A gente tá vivendo um momento de uma juventude com a cultura mais consciente, né? Todo mundo mais preparado e consciente da responsabilidade que tem com as coisas, com as nossas raízes. E vocês valorizam muito, né? Isso. Essa parte cultural, né? Eu de um tempo pra cá... Isso tem chamado a atenção, é importante a gente valorizar. Então, eu de um tempo pra cá tenho me dedicado a realizar projetos culturais. A Rural, que tá aqui hoje, a gente veio, graças, obrigado pelo convite, tá aqui. Agradecemos. Eu quero até dar uma voltinha na Rural, né, vamos lá. Gente? Rural é um veículo bonita desse jeito. Quem você acha que eu vou recusar? Ela hoje tá bela demais. Inclusive, eu fiz o baile do Santinho. Né? Foi o Arraia do Santinho. Foi sábado, não foi? E Santo Antônio disse, ó, vá pra lá pro programa, entendeu? Você tá precisando se arranjar. Vocês foram, olha aí, tá vendo? Então vamos fazer, nós temos um quadro aqui, Amor em Dia. Então vocês mandam um recado, mandam mensagem pra gente arrumar aí, né? Um relacionamento. A gente já tá tentando aqui. Compadre Meirelles, não sei se a gente vai conseguir até... Tem muita comadre querendo, compadre, né? Compadre Meirelles, você já casou alguém? Que eu já casei, já virei padre, viu? Já? Foi. E tu? Uma espigarda no garganta, foi. Ó, gente, é o seguinte, eu vou pedir licença, vocês preparem uma música que daqui a pouquinho eu venho com toda a turma, o Venenoso, o compadre. Gente! Eu vou falar pra você, quando você agora chegar através do trânsito, você tem que ficar comigo antes uma semana, me dando uma hora de como fazer merchan, porque você arrasa nos merchans. Ô, oh, amigo, você muito arrasou. Muito parabéns, também. Você lacra, viu? Não tem igual. Obrigada, gente. Olha a diferença, né? Arraso. Me diz aí, agenda pro fim de semana. Vamos lá.
Fim de semana com a Rural do Forró, eu tô com a agenda cheia. De manhã, levar no mecânico, de tarde, levar no mecânico. É de noite, isso. De noite, uma manutenção lá em casa mesmo. Tô chegando! É, é bem assim, né? Ó, quero agradecer a participação de vocês. Muito legal, muito bacana. A gente já começa muito bem a semana, que o nosso arraiá realmente ficou no clima, né, compadre? Exatamente. Quer falar alguma coisa? Não, compadre? Eu quero ficar aqui sentado, gostei. Ah, você quer? Ah, é. Eu quero deitar já, velho. Não quer trabalhar, não. Se sentindo em casa. Menina, aí eu tanto quero. Você tinha também? Um, agora tem dois preguiçosos. Agora dois. Então, os dois ficam aí, né, deitado, sentado no sofá e eu trabalhando. É assim, tô gente. Tô aqui com meu irmão. Bob Lelis. Queria chamar. Bob Lelis. Parece. Agora falar em agenda, eu queria realmente agora falar sério. Fale 23, sério, Bob, sério. Estaremos em Itabi com a Rural do Forró. Eu e a minha trupe aí fazendo esse show maravilhoso. Ei. Sérgio Lucas também, nosso compositor, ei, cantor aí, maravilha, vai estar conosco lá fazendo essa animação. Obrigado pelo convite. Nos espero que a gente chegue já. Vamos encerrar o programa com música. Vamos com música. Ó, vocês dois levantem, que aqui não é lugar de estar sentando, não. É arraiá e é forró e forró também. Vem, você de casa, tem que dançar. Levanta do sofá. Vamos lá. Que falta eu sinto de um bem. Que falta me faz um xodó. Mas como eu não tenho ninguém, eu levo a vida assim, sou só. Mas eu só quero um amor.